Fala galera, tudo tranquilo com vocês? Aqui quem fala é o Matt, estamos de volta para mais um vídeo da nossa série Top 3 Decks Clash Royale, série na qual eu trago os 3 melhores decks para cada carta, e como vocês viram aí, os 3 melhores decks com princesa. Vale ressaltar que nenhum deck que eu vou estar trazendo aqui contém os campeões. Caso vocês queiram mais decks de princesa com os campeões e também até mais decks sem campeões, só decks que estão fortes mesmo. Se bater 500 likes, eu trago a parte 2. E caso vocês queiram mais cartas, mais decks, tem um comentário fixado. Comenta lá qual a próxima carta que você quer ver. E tem uma playlist aí nos cards. Clica aí, assim que acabar o vídeo, tem diversos e diversos decks de diversas cartas. Enfim, espero que vocês curtam. Caso você curta o vídeo, não esquece de deixar o likezão. E caso seja novo, clica no botão inscreva-se e ative o sininho para não perder mais nenhum vídeo, porque aqui tem muito conteúdo fera. Mas enfim, rapaziada, o primeiro deck que eu quero estar passando aqui para vocês: deckzão de princesa com Príncipe das Trevas, Patifes. Um deck que é uma versão de bait, por ter essas seguintes cartas. A princesa na maioria dos decks vai encaixar em decks baits, porém esse aqui é uma versão de bait e ao mesmo tempo uma versão de Broodspawn, por ter essas seguintes cartas aqui de pressão e também o barril de goblins que funciona como pressão e até mesmo princesa na ponte. Óbvio que você não vai ficar jogando princesa na ponte o tempo todo, mas enfim, rapaziada, eu vou estar mostrando como que funciona o deck. Essa é uma das principais coisas para você dominar um deck, aprender como que joga e treinar muito. Apenas isso. Treina bastante com o deck, saiba fraquezas e diversas outras coisas, porque aí sim você vai ver que os decks são bons, os decks metas. Enfim, eu vou estar mostrando aqui como funciona. Vale ressaltar que contém dois feitiços, o foguete que entra na maioria dos decks bait e também a bola de neve. Bola de neve se encaixa muito bem nesse deck, mas caso você queira, você pode utilizar o tronco, embora essa versão aqui se encaixa bem melhor. Bora lá para as partidas. Bom, rapaziada, tá jogando aqui contra o Serrano do Hipócritas. Lembrando que uma coisa importante: eu estou jogando um desafio clássico porque as cartas são nível 11 e não adianta nada você jogar com um deck que é bom, sendo que suas cartas não são nível interessante, ok? Então saiba que o que mais vai influenciar é o nível das cartas de modo geral. Então saiba dessas coisas, é muito importante. Aqui eu jogo o carrinho de canhão, só para não tomar dano nenhum e já colocar pressão. A gente está jogando uma match muito complicada. Como ele não tem tornado, eu vou jogar no meio mesmo, sem problemas. Mas caso o oponente tenha tornado, ou caso você não saiba, você joga aqui, porque ele não consegue fazer ativação. Ele vai jogar os porcos, provavelmente. Então ficar esperto, ó, sabia? Será óbvio. Eu jogo bola de neve. Ok, ótima defesa. Mas é uma partida difícil, tá, rapaziada? Então tem que tomar muito cuidado. Ele talvez vai jogar o barril de bárbaros. Ótima fire. Aqui eu coloco pressão com princesa. Só para forçar ele a gastar o barril de bárbaro aqui. Boa. Gastou isso aí. Era o que eu queria. Tá ótimo. Eu jogo bandida. Vai dar o dash. Perfeito. Nossa, ainda focou aqui, hein, rapaziada. Ó, ele vai jogar o barril de bárbaro. Só que eu vou dar uma enganada agora. Gasta. Ótimo. Não vai bater. Perfeito. Qualquer dano conta, ok? Vou jogar o carrinho de canhão, porque pode virar canhão e tudo mais. E como a torre tá ativa, isso vai ajudar muito a gente no decorrer da partida. Porque os porcos é muito chato, rapaziada. Aqui eu jogo os patifes, só pra dar conta da máquina voadora. Beleza. Cara, as patifas tá muito boa, velho. Isso faz muita diferença. Eu vou jogar a princesa aqui desse lado e forçar que ele gaste uma bola de fogo. Creio que ótimo, era o que eu queria. Aqui eu jogo o príncipe das trevas, embora ele pode jogar os porcos do outro lado. Ó. Eu jogo isso aqui, cara. Jogo isso aqui. Vou deixar até o dobro também, pra quem sabe. E o menino juvenesceu. Qual foi, cara? Que eu coloco pressão. Vou só pressionar. Perfeito. Ótima fire dele. Creio que não vai fazer tanta diferença assim, mas foi uma boa fire. Eu jogo isso aqui. Vai pegar o brigão. Pega o brigão, pega o brigão. Ai, ok. Eu fiz essa jogada, rapaziada, porque a máquina voadora ia quebrar a gente, tá? Por isso que eu fiz essa jogada. Mas não é interessante você gastar 6 em 4. Mas foi uma ocasião isolada. Aqui eu coloco pressão. Boa, boa, boa. Ótima lápide. Lápide não. Os bichão ali. Eu jogo princesa. Carrinho de canhão. Perfeito. Eu jogo bola de neve, que eu jogo bandida. Perfeito. Eu vou começar a colocar pressão, rapaziada, porque agora eu preciso colocar. Vamos lá. Ele vai jogar bola de fogo na
Nas patifas, que é o que eu... Oh, a bandida! Olha, olha a braba, olha a braba. Conecta 485... 446, ok. Bom jogo, ele já sabe que deu ruim. Que eu jogo foguete, bola de neve e GG. Bom jogo, o cara mandou bem, mas a gente mandou muito mais. E bora pro próximo deck. Próximo deck, um deck totalmente fora da caixa. Um deck de Gigante Hall e Mega Cavaleiro, porém um deck bait com essas seguintes cartas aqui. Vale ressaltar aqui, é um deck extremamente defensivo, porque você tem cartas muito boas, seja Mega, Príncipe, Exército, Goblin com Dardo, também até mesmo os Morcegos. Você contém duas Win Conditions, ou seja, ótimas cartas de ataque, porém vale ressaltar que você não tem feitiço. Então toma muito cuidado com as cartas que você for jogar, sempre controla a partida. Vai forçando o tronco do oponente ou o feitiço dele nessas seguintes cartas aqui. E de modo geral vocês vão ver que é um deck fantástico. Bora lá para as partidas. Bom rapaziada, tá jogando aqui contra o Rosa. Boa Rosa. Boa sorte. Começou bem, cara. Aqui eu jogo Mega. Pra dar conta dos bichão e também da conta do Mineiro. Vou preparar um combo de Mega com barril de Goblins. Eu acho que geralmente deck de Mineiro não tem Tornado. Então eu vou jogar aqui. Ok, mas tem tronco, então a gente tem que já ficar esperto nisso. Ótimo, ele tem torre de bomba. Creio que é uma match legal, só que no 1 de Elixir vai ser complicado, porque ele vai colocar muita pressão o tempo todo. Então, todo cuidado aqui é pouco, rapaziada. Aqui eu vou jogar o Goblin com Dardo para dar conta da torre de bomba. E o Goblin com Dardo não toma para torre de bomba nesse posicionamento. Ih, ele tomou. Ih, cara, qual foi? Tá perdido? Na real, acho que ele tava sem Elixir, rapaziada. Mas enfim, ok. Aqui eu vou jogar o Mega, só pra não tomar dano da Valkyria. A Valkyria causa muito dano. Ah, ele tá com um deckzão de Torre de Bomba e Arqueiro Mágico. É um deck muito bom, tá? Não sei se tá tão forte assim no meta atual. Na real, não tá tão forte assim no meta atual. Mas é um deck legal, tá? Mas eu acho que a gente é counter aqui. O único problema é que a gente não tem acesso direto ao Mega Cavaleiro. Como ele gastou a Torre de Bomba... Ah, o Mega Cavaleiro não, é Arqueiro Mágico. Mas como ele gastou a Torre de Bomba, eu já vou colocar a pressão com o Gigante Owl. Vocês viram como que funciona? Ele gastou a torre de bomba, eu sabia que ele não tinha mais como parar o Gigante Al. Então eu pressionei com o GG Real e garanti a torre. Agora eu acho que ele desistiu. Porque depois desse balaço, não tem como mais ele jogar, rapaziada. Na real até tem, né? Mas geralmente a galera perde e corre. Enfim, mano, parte dona pra casa. Creio que eu vou puxar mais uma por essa ser uma partida bem rápida e tudo mais. Mas enfim, rapaziada, parte dona pra casa sem segredo. E bora pra próxima. Bom, rapaziada, tá jogando aqui contra o Fernan do Chamoy. Prensado. Beleza, jogar o barril de Goblins aqui. Que eu jogo os morceguinhos. Jogo isso aqui. Beleza. Ótimo, aqui eu jogo Princesa na ponte. Forçar ele a gastar Elixir. Embora creio que não foi uma boa, porque ele tá na vantagem. Oxi, será que é o mesmo deck da última? Bom, rapaziada, eu não sei. Eu só sei que eu tenho que jogar o Príncipe aqui pra counterar o Arqueiro. E não tomar o dano na torre. E ao mesmo tempo counterar o Cavaleiro. Ótima defesa. Se tiver torre de bomba, já era. Deve ser o mesmo deck. Boa, aqui eu jogo o Goblin com Dardo. Fazer a boa dos lanceiros. Perfeito. Goblin com Dardo faz a boa. Tá muito forte. Então é já uma boa opção pro seu deck. Ótimo, conectou ainda. Morcegos. Tá de sacanagem. Que os morcegos não conseguem counterar o barril ou destruidor de muro, velho. É de meme. Pressão. Eu só vou ficar colocando pressão, tá, rapaziada? Ai, ai, viu? Porque eu falei da questão da ativação. Toma cuidado com isso. Agora que eu já sei que ele tem o Tornado, eu tenho que tomar mais cuidado. Ele tá com o deckzão de Torre de Bomba que eu citei aquela hora. É, na real é o mesmo, só que eu acho que essa é a versão original. Ele provavelmente vai jogar a Torre de Bomba agora, quase certeza. Então eu vou preparar o Goblin com o Dardo aqui. Ele vai jogar a Torre de Bomba no meio, talvez, não sei. Conecta. Boa, imaginei, isso era... O Goblin com Dardo. Aí eu jogo o Gigante Owl. Ele não vai ter Elixir pra tudo. Ou seja, o Gigante Owl vai bater até amanhã. Ótimo, os lanceiros não dá conta rápido disso. Ótimo, cara, o problema vai ser... O Arqueiro, cara, o Arqueiro que vai ser um BO aqui. Eu jogo isso aqui. Só que ele também tá na desvantagem, vale ressaltar isso, rapaziada. Eu vou deixar esses destruidores de muro bater, porque senão a gente vai ficar na desvantagem. Eu jogo os morcegos, prepara a princesa aqui de trás, só pra não tomar tanto dano assim. Boa, rapaziada. Ótimo arqueiro. Eu jogo isso aqui. Beleza. Gasto o tronco, era o que eu queria, e agora a gente ganha a partida. Agora é só se defender, embora seja um pouco complicado, porque... O Arqueiro Mágico sempre dá um dano de leve. Aqui eu jogo os morceguinhos. Prepara aqui, porque ele provavelmente vai jogar o Arqueiro Mágico. E GG, rapaziada. Agora a partida é nossa. Só guardar o Mega Cavaleiro pro
Destruidor de Muro e GG. GG, rapaziada. Partidona pra casa, sem segredo. Só fiz o básico, café com leite. Engraçado, né? O mesmo deck. Bora pro próximo deck. Próximo deck, Double Barril. Um deck que eu me amarro jogar com. Um deck muito forte. E com o meta atual, ele deu uma melhorada absurda. Vale ressaltar que tem a versão com Valquíria. Acaba tendo uma performance bem melhor do que o Cavaleiro. Porém, fica um pouco mais pesado. E caso você queira upar, vai ser um pouco mais difícil, já que tem duas cartas raras no deck. Mas o Cavaleiro é uma excelente carta, tanto faz qual você vai utilizar, só que em cada ocasião, um é melhor. A Valquíria, de modo geral, é melhor na maioria das vezes, embora ela deixe o deck um pouco mais pesado, mas ainda assim, qualquer versão funciona, e bora lá para as partidas. Bom, rapaziada, tá jogando aqui contra o que é isso aí, velho? Tá maluco? Ok, mano. Eu vou jogar o barril de goblins aqui. Sempre aqui, porque ele pode ativar a torre. Ótimo. Oh! E aí já foi ótimo demais. Boa, boa, boa. Bom, vale ressaltar que você tem muitas cartas de bait. Barril de goblins. Cara, pera aí que... Uma partida difícil, tá? É Golem de Elixir. Golem de Elixir, geralmente, você tem que jogar muito concentrado. Então, eu vou forçar ele o tempo todo. Eu não posso deixar ele jogar de maneira alguma, de forma alguma. Ó... Sempre pressionando. Cara, aqui vai ter que ser três coroas, tá? Senão a gente vai perder a partida. Olha, essa ativação não fez tanto sentido. Jogar o exército aqui. Eu jogo a princesa. Cara, eu não posso deixar ele jogar. Eu tenho que pressionar o tempo todo. Forçar ele a gastar elixir. Só que é forçar de uma maneira inteligente. Não é ficar só atacando carta e já era, tá ligado? Porque ele consegue defender nosso deck bem. Entre aspas, porque o deck de Golem de Elixir não é tão bom assim defensivamente. Eu não posso gastar o Goblin com dardo. Ele é importante contra o Baby Dragon e o Exército. No caso, o Dragão Elétrico. Eu vou jogar o Barril de Esqueletos no meio. Porque eu quero counterar o... A Cabana de Bárbaro. Qualquer dano ali já ajuda, cara. Eu vou jogar o Cavaleiro aqui, cara. Só pra não tomar dano desse Baby Dragon. Ok, conseguimos levar a torre. Agora é se defender, mano. Tá aí um ponto, a defesa. Porque é uma match difícil. Embora, ponto importante aqui. Eu tenho que forçar... O barril de goblins dele lá, tá? Então, o que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou pra três coroas mesmo, ó. Jogar isso aqui, aqui, isso aqui, aqui. Ele deve estar sem elixir agora. Que eu jogo a torre inferno. Ótimo. Ótimo, gastou o barril de bárbaro, que era o que eu queria. Perfeito. Que eu jogo isso aqui, aqui. Eu jogo o tronco pra ganhar elixir. Que eu jogo o cavaleiro. Boa, boa, boa. Que eu jogo o goblin com dardo. Beleza, que eu jogo a torre inferno pra dar conta disso tudo. O problema agora vai ser o dragão infernal, cara. Boa, ok. Jogo isso aqui, aqui, ótimo. Que eu jogo o tronco, a princesa tá ajudando muito, vocês não têm ideia. Que eu jogo o cavaleiro, ótima defesa. Ufa! Boa, rapaziada, que eu jogo a torre inferno novamente. Ele vai jogar provavelmente o dragão elétrico. Protejo com o exército. E GG, rapaziada. Partidona pra casa. O porquê que eu consegui defender esse deck tão bem? Eu já joguei com o deck de Golem de Elixir. E eu sei como funciona a defesa do bait desse baitzão aqui, do Double Barril. Então, é por isso que eu falo. Saiba jogar com os decks. Bom, rapaziada, esses são os três melhores decks com Princesa do Clash Royale. Não esqueça que se vocês quiserem parte 2, 500 likes aí. Não esqueça de assistir vídeo de outras cartas, playlist no começo do vídeo e também no final. E também no primeiro comentário fixado. Se curtiu, o likezão, se inscreva aí pra não perder os próximos. Tamo junto, até a próxima. Fui!